Então, esse lugar, a gente está presente aqui. Onde que a gente está sentado? Nós estamos aos pés de Lhasa de Gurudeva. Alguém pode me dizer como que está a minha voz, se é de Gurudeva, se está bom, se está baixo? Se precisa aumentar o microfone. Tradução aqui. Estou começando de onde o inglês começou. Então a gente está sentado aqui. A gente está sentado aos pés de Lhasa de Gurudeva. Então, especialmente Jagadish. Qual é o nome que eu te dei? Jagatbandhu. Adigurudeva? Adigurudeva não dá para ouvir? Voz de Gurudeva não dá para ouvir, gente? Me fala aí. Então, peraí. Vou fazer uma coisa aqui. 6 minutos e 50, só para lembrar onde foi. Fonte do microfone, microfone só interno. E agora? Me fala aí. Tá saindo de Gurudeva agora? Vou colocar aqui. जगत के बंद कर दिया आपने, है? बंद होना कितने अच्छा है कि नहीं? जगत Agora बंद हो sim, e tá bom क्योंकि o हम som? घर में आए हैं Tá और baixo? उनकी सुशीला Tá alto? बेटी के आज जो है जन्म तिथि हम मना E रहे dá हैं, pra ouvir a मना minha रहे voz हैं, também tranquilo. है? Beleza, perfeito, gente, obrigado. Andapriya bola tha. Beleza. Agora tá certinho, o inglês e o hindi tá junto. Vamos lá. Liga, Krishna liga, abre. Andapriya Então, na verdade, o nome dela não é Nanda, não é Nanda Priya, deveria ser Ananda Priya. बांधने में कि तुम्हारे इतने लुक लग रहे हैं Quantas pessoas precisam para amarrar isso? O Gurudeva tá brincando. चलो उनकी आज वर्षगांठ की हम लोग मना रहे हैं Então, बहुत आनंद हो रहे hoje é o aniversário, a gente está गुरु celebrando o वैष्णव aniversário, acho que और भगवान dela. इनके भी Guru हम लोग Vaishnava Bhagavan. शास्त्र में कहा गया जिस प्रकार भगवान के आविर्भाव तिथि A पवित्र है gente, quando a gente ठीक उसी celebra प्रकार o वैष्णव के aparecimento de आविर्भाव Guru तिथि Vaishnava e मना Bhagavan, रहा então similarmente, quando é o dia do aparecimento de Bhagavan, है इसमें कैसे हम मनाते हैं भगवत नाम के द्वारा संसार के लोग então a gente हजारों celebra o लाखों aparecimento करोड़ों de रुपया Bhagavan खर्च e करके करते similarmente a हैं gente celebra o aparecimento de Guru और Vaishnavas. उसमें Mundo मीठा दिखाते material, as हैं pessoas क्या क्या gastam वस्तु muito हैं dinheiro और com जिसको जन comida,
Caldeirão Ou, de no, ou, elas, ou as pessoas vão para disco, né, balada, né? dançar, और vão para algum lugar मंदिर dançar. कैसे चलते, किंतु देखो वैष्णव रीति के अनुसार Mas, quando a gente हम सच्ची celebra तरफ से ध्यान o aparecimento के dos साथ Vaishnavas, a gente está tentando, एक दीपक जलाओ, a gente tenta celebrar de uma दीपक maneira जलाना चाहिए perfeita, assim, né? ठाकुर जी के सामने, A gente acende uma ये फायदा। lamparina. देखो इस कथा प्रसंग हम आप लोग के बताता हूँ अच्छी तरह Então, से nesse कि catar, eu estou dizendo para vocês, por favor, escutem आप com भारतवर्ष cuidado. में जन्म कर लिया, किंतु वास्तव भारतवर्ष की Vocês जो nasceram na Índia. सभ्यता संस्कृति O वेद पुराण sânscrito, उपनिषद a की बारे में cultura, os बहुत Vedas, कम os लोग जानते Puranas. जानते तो हैं, बहुत लोग कम Mesmo que जानते हैं, vocês nasceram na mas Índia, não जानते são हैं तो muitas कुछ करो pessoas que मिश्रा में conhecem o चले जाते, Shastra अनेकों assim. देव देवी की उपासना आदि करते रहते हैं, Tem जिसको algumas कहते हैं pessoas que पुनर्जन्म उपासना sabem. कहा जाता है। पांच प्रकार की उपासना के बारे में भी बताया गया, सूर्य Então, की existem उपासना cinco करने tipos de वाले को upasanas, de उत्सुक सूर्य कहा adoração. जाता है, Surya Upasana, गणेश की उपासना adoração, करने वाले उत्सुक क्या कहा aqueles que जाता है, adoram o Deus do Sol, गणपत eles são कहा जाता conhecidos como Saurav. Aqueles है, que शिव की adoram उपासना Ganesha करने são वाले उत्सुक क्या कहा जाता Ganapata. है, शैव कहा जाता Aqueles है, que adoram Shiva ji são देवी conhecidos como दुर्गा की Shaiva. उपासना करने वाले E जो aqueles उत्सुक कहा que जाता है adoram Devi Durga, eles são गणपत conhecidos como Shaktaka. Shakta. और विष्णु के E aqueles que उपासना करने adoram वाले को क्या Vishnu, कहा जाता है, eles são वैष्णव कहा जाता है, Vaishnava. वैष्णव कहा जाता है। हो गया, पांच हो गए, नहीं कम रह Deu गया, cinco ou não? पांच हो Deram गए, cinco? Vocês contaram? कम रहना नहीं चाहिए ना, ज्यादा हो जाए कोई बात नहीं है, शास्त्र में कहा है अधिकंतु नौ दोषाय कोई ज्यादा भी नाम बोल दे Eu कोई falei मान नहीं cinco, então होता tem que ser cinco ou है, mais. Se eu falo, किंतु se falar इतना mais, não नहीं tem चाहिए। problema. Se eu falar menos, मैं इसलिए você não कह deve रहा falar था menos. कि हमारे शास्त्र में जो है Então, eu estou dizendo que no मनुष्य और Shastra tem उपासना की cinco कथा tipos de दिखा दिया, adorações. शुक्ल गणपत्र गणपत्र Saura, Shaiva, और Ganapata, शैव और Shakta e Vaishnava. ये पांच उपासना की कथा, Então, किंतु इसमें existem essas श्रेष्ठ क्या है, cinco वैष्णव tipos de उपासना ही है, adorações, सुपर mas उपासना ही Vaishnava है, Upasana é a अर्थात superior. विष्णु की जो उपासना जो है उसी की कहा जाता है वैष्णव कहा जाता Então, os है। Vaishnavas, क्यों? देखो a जीव adoração उपासना में deles, ही aqueles que adoram Vishnu, a सब adoração deles é विष्णु के दास है, chamada de Vaishnava. जीवे स्वरूप Todos भव são servos, todos são servos do कृष्ण Senhor नित्य दास, Krishna. आप सभी लोग क्या है, Todos कृष्ण são o के quê? दास है, Servos de Krishna. कृष्ण के दास है आप, तब भी कर नहीं पाया Deixa eu तो amarrar o negócio ali, ninguém conseguiu amarrar o. Ninguém conseguiu amarrar as letras, o balão de letra, balão ali. Gurudeva tá falando, escute o Harikata. बाधा डालने Porque से senão क्रोध eu vou होता ficar है, bravo. क्रोध होता है, Se आठ tiver um क्रोध obstáculo, डालते eu vou हैं तो ficar क्रोध नहीं bravo. होता है, और कुछ में क्रोध ना दे, Porque aí अभी senão eu vou कहा ficar मैंने bravo. बाधा डाला ना, Eu nunca fico bravo, mas se tiver क्रोध alguma होता, क्यों perturbação no क्यों Harikata, उन्होंने साक्षात aí eu भगवान fico से bravo. थोड़ी Por quê? की Porque o Harikata आप लोग उपलब्धि é o नहीं próprio Bhagavan. है। देखो प्रधानमंत्री व मुख्यमंत्री के सामने कोई ऐसे Então, o हंसी मजाक करे primeiro-ministro, अच्छा नहीं लगता, quando alguém आपके सामने ri, भी आप se जिन्हें alguém गणमान्य ri व्यक्ति हो है, do आपके सामने हंसी primeiro-ministro, मजाक करे अच्छा नहीं लगेगा, गंभीर होना ele चाहिए, não vai gostar. है Até mesmo se rirem de आपके você, लिए você não vai गंभीर gostar. होना Então, você deve चाहिए, ser sério. है भगवान Gambira, कृपा né? करें, Grave. इसे स्वयं अनंत करोड़ विश्व ब्रह्मांड के अधिपति Gente, tá um pouco भगवान, difícil de ouvir aqui, porque eu tô ouvindo a और tradução da उनके Radha नाम Kanti e eu não sei se o और उनके microfone dela não é कपड़े muito bom, mas a voz de Gurudev उनसे tá muito अभिन्न alta नाम para mim, tá difícil de से entender, भेद tá? नहीं है, जैसे भगवत Então, नाम não कर existe रहे हैं, diferença entre Harikata e o नाम próprio जप कर रहे Krishna. हैं, Então, और quando a gente भगवत canta o nome de कृष्ण Bhagavan, então você tá tendo Darshan de भगवत Bhagavan. कथा चल रही है, माने सच्ची Similarmente, भगवान ही विराजमान है, quando Bhagavan Katha está नाम acontecendo, भागवत Bhagavan कथा também está ali के दर्शन presente. भगवान में Onde उत्पन्न हो quer que जाते हैं, há Bhagavat Katha, नाम बसामि वैकुंठे, भक्त Bhagavan जत्र diretamente está नृत्यते ali, automaticamente. सर्वत्र जत्र गायन्ति तत्र Tishtami कृष्णा Narada. निहारयामि, एक समय नारद Então, certa ऋषि vez, Narada Rishi, भगवान के निकट जाकर प्रार्थना करके प्रणाम करके ele बोले, estava प्रभु adorando. आप सच Ele, बताइए, desculpa, ele prestou suas reverências a Bhagavan e ele falou: Por favor, me diga a विराजमान verdade. Você me diz, है, onde भगवान ही você निकट जी से सवाल reside? करते हैं, नारद Onde सुनो, você está presente, नामि Bhagavan? बसामि वैकुंठे न च जोगिन हृदये च,
मदभक्त जत्र गायन्ते तत्र तिष्ठामि नारद। नहं वसामि वैकुंठे, मैं सर्वत्र सदा सर्वदा Eu não estou em Vaikunta. वैकुंठ में? Eu não estou em Vaikunta. Nada jogando. Não o tempo todo. Yogiyon ke hriday mein bhi nahi. E nem mesmo no coração dos yogis. Os yogis que fazem austeridades, eu não estou no coração deles. Mas onde eu estou? Onde o meu devoto está me glorificando, cantando os meus nomes. Onde os meus devotos puros estão fazendo o meu kirtan, o meu katha. Lá eu estou presente. Neste lugar. Então, se você começar a zoar e dar risada, brincar... Bhagavan vai pensar assim, eles me chamaram e agora eles estão rindo de mim? É por isso que onde quer que haja Harikata, a gente deve ficar muito sério e ouvir. Harikata é só meia hora aqui, ó. Então você deve dar sua atenção. और कुछ और वस्तु में व्यथा नहीं होता है, है? दुकान पर सुबह 6 बजे से लेकर 10 बजे तक बैठा रहते उसमें व्यथा नहीं होती। Se você senta na loja para comprar uma roupa, você fica tanto tempo numa loja para comprar roupa, comprar isso e aquilo, mas no Harikata você não pode, você não aguenta sentar? Tudo bem, vocês são almas condicionadas. हमारे भारत की सभ्यता संस्कृति किस प्रकार जन्मदिन मनाना चाहिए? Então, a nossa cultura índia tem sânscrito. E como a gente deve celebrar? No ocidente, nos aniversários eles cortam um bolo. Os cristãos eles fazem a marca da cruz. Pega a faca e corta o bolo. Eles pegam a faca e cortam o bolo. Mas, na nossa cultura indiana, na nossa cultura sânscrita, então o que a gente deve fazer é ligar uma lamparina de ghee. Tamaso ma jatir gamayo. Andhakar ke taraf mat jao. Kahan kiske taraf chalo? Não vá para a escuridão, vá em direção à luz. Onde há iluminação. E o que é isso? Esse é o nosso sânscrito. Nossa cultura. Qualquer ensinamento que você dê para uma criança, ela vai aprender. Então, o que quer que a gente ensine para as nossas crianças, o que quer que a gente faça, eles estão nos assistindo. Se eles assistirem você usando a faca para cortar, eles vão cortar o pescoço de vocês. Então, a gente deve seguir a cultura indiana, sânscrito, seguir a cultura sânscrita. Eu vou contar um katha muito belo agora. No aniversário de Kaneya, Mãe Yashoda estava celebrando o Happy Birthday, feliz aniversário dele. Então, Mãe Yashoda, como que ela celebra? Como ela celebrou o aniversário de Krishna? Ela convidou todos os brahmanas. E ela falou, hoje é o nascimento do nosso Kaneya, o aniversário dele. Então você pode celebrar, você pode fazer no Titi, no dia, naquele dia, né? Naquele período exato. Não depende no dia. Depende do cálculo astrológico. Nesse dia que você deve celebrar. Então, o que Mãe Yashoda fez? Ela convidou todos os brahmanas. E para os brahmanas, ela cozinhou vários tipos de laddu, kachori, doces, malpua, jalebi, rasamalai,
ए और अनेक प्रकार फल ए दिखा रहा वारस है टिपोस डी सबको। फ्रूट्स ये बोल रहे भाजा, वारस टिपोस डी दोसेस पापड़ भाजा, डिफरेंट्स पापड़ भाजा जानते हो? उसे कोनेसे पापड़ भाजा पापड़ मिलते हैं ना बाजार में? हाँ, इसमें इसके नाम हो गया। चलो, जो जितने प्रकार के हो सके, पापड़ सब पापड़ प्रकार भाजा के जो है, Então, vários tipos जो de सामग्री जो है, preparações मांस भोजन diferentes. है ब्राह्मणों के लिए, Mãe Yashoda, ela preparou और para उसके os लिए अभी brahmas. गिरिराज गोवर्धन के भी भोग लगाया। E भाई, aí ela उनके लिए जो ofereceu है para सबसे Giriraj उत्कृष्ट Govardhana. क्या है? बोलो, गिरिराज महाराज की जय, Então, o जय seguinte é श्री exatamente, mas Gurudev falou que राम। quem é mais, né, mais elevado é Giriraj ठाकुर Govardhana. जी के तो भोग लगाया, Ela और ofereceu कृपा a करके boga क्योंकि para Thakura Ji. ब्राह्मण के जो है भर भर पेट में खिलाया, बहुत अच्छी तरह ठूस ठूस करके। हैं भाई, ब्रजवासी में कोई गाली भी होता है, आनंद होता है ना? बोले खा, क्यों नहीं E aí खाएंगे, ela खाना alimentou os चाहिए, brahmanas मांस। até eles ficarem bem ब्रज में satisfeitos जाए assim, और né? खाना Barriga खाए, cheia assim, ó, जितने até o मिठाई, topo. जितने सब Quando você चीज vai para ब्राह्मण भोज Braja, लगा। os अरे, ब्राह्मण brahmanas भोज हो गया। ब्राह्मण भोजन के बाद क्या बोले? देखो, हमारे गोपाल के जो स्वस्ति वाचन कर दो। स्वस्ति वाचन करने Então, के बाद depois que ela फिर alimentou os ब्रज brahmanas, यमुना के तट पर, ela pediu para eles darem और माँ bênçãos जसोदा ने para क्या कि Gopal. Aí कन्हैया के नाम todos foram पर até o Jamuna. 108 जो है घी बत्ती सजाया, E aí, em और nome de Kanhaiya, दीपदान कर दिया। ela ligou और 108 देखो, कन्हैया lamparinas. के नाम पर E toda घी vez आया que है ela यमुना में, oferecia uma और दीप lamparina करने de लगे। fogo para o Jamuna, ela falava o nome. ब्राह्मण लोग तो मंत्र पढ़ने लगे, ओम स्वस्ति नो गोविंदो Os स्वस्ति नो, brahmanas estavam बोले falando, माधव माधव बाजी माधव recitando vários माधव रे mantras, सर्वकार्य vários माधव, mantras. लाभस्ते संग जयस्ते संग कुतस्ते संग पराभव। ऐसे तो मंत्र पढ़ने लगे, और देखो एक एक दिया दीपक के जो है कन्हैया के सिर पर Ah, स्पर्श então, desculpa कराया, o que o और Gurudev falou. जिब्रा में Toda lamparina, कन्हैया ela जसोदा तो मानो tocava मंत्र tipo na पढ़ने में cabeça चली de गई, Kanhaiya e aí और ela कन्हैया के oferecia भी pro Jamuna. पकड़ के ले गए। एक हाथ में कन्हैया को हाथ पकड़ के रखे हैं, Então, और com uma दूसरी हाथ mão, में दिया ela tava जो है कन्हैया के segurando सिर पर Kanhaiya e com a स्पर्श outra कराते ela tava हुए oferecendo यमुना में प्रवाहित करते जा रहे हैं। a lamparina na इतने cabeça सुंदर होता है, de Kanhaiya e सब प्रवाहित depois करते जा रहे oferecia हैं। no, colocava no Jamuna. हो गया, सारे मंत्र जप हो गया, Então, todas as ब्राह्मण के lamparinas foram दर्शन oferecidas पूर्ण ao हो गया। Jamuna. माँ जसोदा Ela जमुना também deu आ dakshina para os गए brahmanas. तो देखा जमुना में एक भी दिया नहीं है, कहाँ चले गए? E ela olhou para देखा todas क्या? as lamparinas do देखो, Jamuna. जमुना के किनारे में ने सब दिया जल रहे। माँ जसोदा हैरान हो गया, बोले मैं तो जमुना में प्रवाहित किया और ये किनारे में कैसे आ गया, तट पर कैसे आ गया? कहने, कन्हैया तू कुछ किया, जादू मंत्र कुछ किया? बोले मैया, मैंने कुछ किया, आपने जो उनमें प्रवाहित कर दिया, मैं पीछे हाथ से जो है तुम्हारे पीछे खड़े थे ना, सब एक एक करके मैं बोलो वृंदावन विहार। Então, eu não consegui entender 100% porque tá difícil de entender o inglês da Didi, mas o Gurudev tá explicando que Mãe Yashoda ofereceu, né, as 108 lamparinas de fogo para no Jamuna, e aí de repente quando ela olhou, cadê as lamparinas de fogo? Ao invés de estarem lá no meio do Jamuna, todas estavam na margem. Não consegui entender se era na margem que eles estavam ou do outro lado, mas todas as lamparinas foram para a margem e ela ficou assim sem entender como que as lamparinas tinham sozinhas todas irem para a margem do Jamuna. E aí ela perguntou para Kanhaiya, falou: "Ei, Kanhaiya, você fez alguma mágica aqui, alguma coisa? O que que aconteceu? Eu virei para trás, quando eu olhei de volta, tudo isso aconteceu? Foi você que fez isso?" E aí Gurudev falou Brindavan Bihari Lal ki jai. लाल की E aí, ah, वो छोटा desculpa. बालक कन्हैया Kanhaiya falou: "Eu tava atrás de você, não foi eu não." कैसे बोलने लगे? बोले क्यों दीपक के क्यों उठा दिया? बोले मैया, मेरा स्वभाव ही है कोई पानी में बहते जाए ना, उसके पकड़ करके ऊपर उठाना ही मेरा ये काम है। Gente, desculpa. É que tava difícil de entender inglês. Então foi assim. Quando ela perguntou, aí Kanhaiya Krishna respondeu para ela assim: "Na verdade, quando eu fui até atrás de você assim, fiquei atrás de você, né? Tipo, para ela não ver ele. E aí eu comecei a pegar as lamparinas. Aí eu comecei a pegar as lamparinas." E aí ela perguntou: "Mas por que que você pegou as lamparinas?" E aí Gurudev está explicando que Krishna está falando: "Essa é a minha natureza. Essa é a minha और natureza. वृंदावन बिहारी लाल A minha की natureza जय, é essa."
Se alguma, se alguém tá indo pro, se alguém tá indo, então é, ele falou assim, ó. O Gurudeva falou, o que Krishna falou? Essa é a minha natureza. Se alguém tá indo pro rio, para um rio, tipo assim, é, ou oceano, a minha natureza é salvar aquela pessoa. Então, o significado por trás disso é que nós todos somos como essas lamparinas do mundo material. E se alguém chegar perto de Bhagavan, aí Bhagavan vai pegar aquela pessoa. Então, esse é o significado dessa história. Então, mesmo que você ofereça uma lamparina de ghee, Bhagavan fica muito satisfeito. Então, tem um kata que Diva Goswami escreveu. Havia um Brahmana que fazia seva. Um pouco distante da vila havia um templo. Antigamente, os templos ficavam um pouco longe das vilas. Então, quando havia um festival, todas as pessoas do vilarejo iam para o templo para celebrar. Então, só uma ou duas pessoas que estavam livres que realmente ficavam ali, iam para o templo, né? Fora os festivais. Então, o Brahmana, né? Ele ia oferecer uma lamparina de ghee para Thakura Ji todas as noites. Todos os dias. Aí o pujari fechou a porta. Depois que ele ofereceu, o pujari fechou a porta e foi embora. Aí a lamparina ficou ali, né? E aí o que aconteceu? A lamparina estava quase apagando e aí apareceu um ratinho e ele sentiu o cheiro de ghee. Sentiu o cheiro de ghee da lamparina. Aí o que aconteceu? Hoje em dia, você cheira o ghee não é puro, nem o ghee é puro. बिल्कुल एक से इतने गर्मी में पिघलता नहीं है शायद वो मम बाद क्या था पता नहीं Então, tem o ghee de hoje em dia, até no verão ele não derrete. आजकल लोग कैसे कैसे करते हैं लोग O que está acontecendo hoje em dia não é थोड़ा सा ghee घी में puro. मम As का pessoas इस्तेमाल करते enganam. हैं और उसको घी का करके आपको भेज देते हैं आप घर में लेकर के आपको थोड़ी Não पता है entendi se tem um pouco de आप रस cera. Tem आप alguma coisa no घी lugar do होगा घी ghee. होगा है? उस दिन हम यज्ञ कर रहे थे भाई Aquele dia que a में gente tava fazendo दाल jagger. में थोड़ा घी लगाया और 2 मिनट के देखा बिल्कुल ऐसे सकते हो कि हमारे घी ऐसे कैसे इतने गर्मी में है? फिर उसको देखा तो सब Outro देखा dia eu tava fazendo jagger. है? चलो सुगंध आ रहे हैं E aí o ghee, mesmo no खाने esse के लिए calor, ele não tava derretendo. खाना समझ करके अपने Então esse rato. दांतों के द्वारा उसको पकड़ लिया घी बत्ती को पकड़ Então esse rato. पकड़ने के Ele साथ sentiu o ही cheiro साथ do वो ghee किया और भी e aí ele começou a तेज हो comer गया o ghee. और तेज होने के साथ एक Só que गया इनके aconteceu? सारे मुंह A lamparina इनको दांत में जो जो रुई तो जम começou, गया ele começou a pegar fogo, a queimar a boca हाँ dele ali, né? इनको ठाकुर जी के सामने E aí que जल्दी aconteceu? दी Na या frente da लेकर Thakura के Ji ele चक्कर começou चक्कर दिए प्राण छोड़ दिए a rolar ali na तो frente da हमारे Thakura विचार Ji, में né? भगवान के विचार में Na frente कितने do कोई templo. और है Ele abandonou o corpo. भगवान भी गीता में कहते हैं पत्र पुष्पं फलं तोयं Então, तोमे qual a भक्ता diferença entre as divas e Bhagavan? é Bhagavan, no Bhagavad Gita, ele पत्र fala: o पुष्प que quer que você me कुछ ofereça com amor e भक्ति के साथ devoção, eu vou मुझे समर्पित aceitar. करें मैं तो साक्षात रूप Uma में fruta, क्या uma करता हूँ folha, flor, água. स्वामी मैं क्या करता हूँ Eu vou मैं भोजन aceitar. करता हूँ Eu aceito. एक ग्रहण करना भोजन करने अंतर होता है चलो आपको मैं ग्रहण कर लिया माने ये वस्तु का मैं ले लिया माने अनुमोदन कर लिया ऐसे नहीं उसमें पुष्टिकरण कर दिया गीता में भगवान क्या लिखा Então, o que que Bhagavan falou no Gita? जो मैं भक्ता प्रत्यक्ष अस्नामी अस्नामी तो अस धातु मैंने साक्षात रूप में मैं भोजन कर खा ले कोई श्रद्धा के साथ Então, quando você oferece, e भगवान você के oferece com fé, और देखो na verdade, desculpa, ठाकुर जी के Bhagavan सामने ऐसे diretamente लोगों को consome खाने लगे aquilo. ना ठाकुर जी करने लगे देखो मेरा आरती उतार रहे Então, quando o ratinho estava ali भगवान rolando, के विचार कितने ऊंची है जो श्रेष्ठ व्यक्ति aí होते Bhagavan estava pensando assim, ele está हैं oferecendo arati para mim. जो निकृष्ट व्यक्ति होते हैं निकृष्ट विचार होता है गीता आपने देखा Então, गीता se você for uma pessoa negativa, você vai ter pensamentos negativos. Se você कितने for ऊपर uma आदमी pessoa उठाता positiva, है você vai ter pensamentos तो दृष्टि positivos. कहां पर रहता है
नीचे की इगुआल एकदम acho que ele tá falando a águia. A águia voa bem para cima. Mas os olhos da águia estão sempre olhando para baixo, procurando os animais. Mesmo que elas voem bem no alto, os olhos estão sempre olhando para baixo, para a terra. Então, tudo depende. Então, veja como a natureza e os pensamentos de Bhagavan são tão doces. Eles pensaram, olha, ele está fazendo o meu arati, está me adorando. Então, qual que é o fruto de arati? O que aconteceu com aquele rato? O que que Bhagavan deu para aquele rato? Na próxima vida, aquele rato nasceu como? Como uma princesa, Rajkumari. E ela tinha esse sanskara que desde pequena, ela tinha esse sanskara de vidas passadas. Ninguém ensinou para ela, mas ela ia oferecer uma lamparina de ghee, fazer arati de Bhagavan. Então Shastra fala que todas as divas, elas trazem sanskaras de suas vidas passadas. Existem dois tipos de sanskara. Um é praktani sanskara e outro adunik sanskara. Tem o karma que você fez na sua vida passada, chama praktani, e aquele karma que você está realizando nessa vida, adunik, chama adunik sanskara. É uma impressão. O Gurudeva deu uma guirlanda para alguém, eu acho. Ah, tá. O Gurudeva está falando para oferecer, dar guirlanda para todo mundo. Então, é por isso que tem dois tipos de sanskaras. Um é pratanik sanskara, que é da vida passada. É a impressão da vida passada, sanskara. E adunik sanskara, que é o sanskara dessa vida. Adunik sanskara é nessa vida. O que a gente está fazendo nessa vida, isso também está causando uma impressão. E aí, esse sanskara que você está fazendo nessa vida, ele vai ser usado na sua próxima vida, né? Ele vai influenciar na próxima vida. Por exemplo, o que aconteceu com o rato? O rato se tornou uma princesa. E desde a infância, aquela princesa, ela fazia arati. Igual uma criança que começa desde pequena a tocar mridanga, porque ela tem sanskara de vidas passadas. Assim como aquela menina ali, ó, ela sabe falar várias shlokas. Fala o shloka. Você conhece esse shloka? Aprenda esse shloka, labda. Aprenda esse shloka. Então, sanskara. Esse é um sanskara de vidas passadas, né? Pratanik sanskara. E adunik sanskara é o que está acontecendo. O que acontece nessa vida. A impressão que você adquire nessa vida. Então, se você matar um animal, então você vai ter que nascer como animal na próxima vida. Para cada ação existe uma reação de igual intensidade no sentido oposto. Então, aquele rato, o que aconteceu com ele? Ele nasceu como uma princesa. E ela começou a servir Bhagavan desde jovem. E aí depois ela teve sadhu sangha. E aí de sadhu sangha, quando você tem sadhu sangha, o que acontece? Você adquire Bhagavatata Gyana. Você realiza que essa diva, desculpa, que essa forma humana de vida é muito, muito rara. Muito, muito rara. E com essa forma humana, você pode ter o darshan de um associado de Krishna. चार प्रकार की वस्तु आपके हर जन्म में मिलेगा
क्या क्या चीज मिलेगा? Você आहार em है todas as vidas você vai ter और duas coisas. निद्रा Você और vai कैसे चीज dormir, comer, काम se acasalar e se defender. Você vai ter filhos. समझते हो? एक बिल्ली भी एक Todos. चूहा को ऐसे पकड़ लेता Até os gatos estão और cuidando dos seus पकड़ filhotes. करके अपने Todos estão कंधे cuidando पे dos डाल देता filhos. और अपने छोटे बच्चे हैं ना बिल्ली के Veja जो como o gato, वो आंखों के अंदर quando इशारा ele pega o rato, ele सिखाती mata o है rato कैसे e com os olhos ela vai olhar para o आहार bebê पकड़ना para falar para eles. É assim que você tem वहां que भी अपने बच्चे caçar. को भी दिखा पड़ा सिखाते हैं जो जैसे है Então, da मesma maneira, a gente ensina डॉक्टर os है nossos साथ पूछते filhos. हैं हमारे बच्चा भी डॉक्टर Se o बन जाए pai é um जो médico, लॉयर ele है pensa. वो भी सोचते Meu हैं filho também vai ser हमारे um बच्चा भी médico. Se o लॉयर pai है é um क्या छोटू भाई advogado, का ele vai सामने pensar: Meu filho também vai ser um है advogado. एक वकील के लड़का था वो वकीलती पास करके पिताजी के काम में Havia पिताजी के um ट्रायल advogado e कर रहे थे तो क्या कि seu filho estava trabalhando com um उनके pai क्लाइंट था no उस escritório do वकील pai. का नाम पिताजी के पिताजी 40 साल जिसके साथ आप लड़ रहे थे आप उसको जिताने की हिम्मत Aí नहीं ele करते falou pro pai dele: Pai, मैंने ऐसे você ऐसे estava brigando, você está बताया brigando com esse cliente por 40 anos. और जित तो पिताजी के लिए मूर्ख है बोले क्यों अरे Aí ele चालीस falou, o चालीस pai साल falou से assim: तो Você मैं é जीता हूँ मैं tolo? तो जानता Aí हूँ कि ele falou, por इतना मैं कैसे quê? है और देखो इसी से पैसा निकाल निकाल करके मैं 10 मंजिल बनाया तुमको लिखा पढ़ा सिखाया इसको जीते दिया फिर आएगा वो वकील के काम है ये Ah, esse caso está acontecendo há 40 पैसा anos, por यदि isso que है eu तो estou ganhando तुम muito काफी dinheiro, बड़े por हो isso ना बात que जानते हो भाई ये बात सही है वो देखने से ही पता लगा देते consegui हैं entender exatamente, कि mas tipo कौन assim, né? Ao सा invés de você क्रिमिनल terminar o है कौन caso, सा você अच्छा vai बुरा है mantendo o किसे caso porque पता você vai ganhando mais सभी dinheiro. पता है सभी पता है किंतु देखो पैसा कमाने के लिए ना Se 40 साल fosse वो um पिछले पड़े हैं criminoso ou ना não, o मेरा बेटा juiz, तुम ele मूर्ख sabe diretamente. है Então o que acontece? A gente estende मुझे उसके a पैसे से duração ज्यादा desse मांगता caso हूँ por 40 anos क्योंकि जीता para ganhar नहीं mais है dinheiro. अरे Aí ele 40 falou, साल mas तो por इसने जीता quê? नहीं 19 से पैसा निकल दिया और निकाल करके मैं 10 मंजिल Eu बनाया só और precisava de लिखा पढ़ा mais e mais सिखाया dinheiro, consegui mais तुम्हारे dinheiro बेटे que meu कहाँ से निकालो वो cliente. पैसा थोड़ी देंगे फिर बोले ना हो भाई बकले मैं सच कर दूँगा बकले के ही É काम por है isso que eu não ganhei o caso ainda. हैं डॉक्टर भी उसी प्रकार Então ही है डॉक्टर esse भी é o जानते trabalho हैं आजकल देखो यूट्यूब में de देखो um advogado. पैसा निकालने के लिए Por मैडम exemplo, os कहती है médicos कोचिंग também बना são देते हैं assim. डेड बॉडी मर गया तब भी उसे कहा कहा जाता है Às इसको vezes a ऑपरेशन pessoa करना está है ये करना morta. करना है पैसा आपके निकाल Às लिया vezes a pessoa अब está फिर फिर morta. डेड बॉडी में कहते हैं ऑपरेशन इज सक्सेसफुल बट पेशेंट डाइड E aí o लिखा médico पड़ा fala o quê? A operação foi bem अब क्या sucedida, करें mas o आप paciente जानते morreu. हो Aí ele पैसे pega o लेके seu भाग लेके dinheiro. दिया किंतु पहले ही तो डेड Na बॉडी निकाल verdade, दिया a pessoa já tinha मर morrido, ही गया entendeu? था और उसके आपके पैसा A निकाल pessoa देंगे já उस estava समय आप morta मर बोल के antes. अब देने के लिए बाध्य है कि नहीं है Mas porque ele queria भाई कह दो mais आप ही मेरे dinheiro. भगवान हो डॉक्टर साहब हमारे पिताजी के जीवित करो सारे ध्यान Então, da पिताजी का família, था वो तो भेज você भाग ganha करके muito डॉक्टर dinheiro. Da família da तो pessoa, né? पहली तो पिताजी स्वर्गवास A हुई família dá muito dinheiro pro ऐसे médico. ऐसे यूट्यूब में दिखाई पड़ते रहते Mas हैं o pai आजकल ali ऐसा já क्यों tinha, नहीं o करना pai já चाहिए tinha morrido antes da cirurgia. केवल ये No YouTube você बहुत pode ऐसा ver isso aí, é क्यों verdade. बहुत Não é um ऐसा catar क्यों falso, não. सब डॉक्टर बस सब वकील Isso के ऐसे acontece no लोगों ने mundo, किया gente. क्षमा करें Eu não tô falando que todos os जब médicos são कुछ लोग assim. है Não, não, não. Nem हैं todos, não tô falando que हैं todos os ये सब médicos बिल्ली e भी कैसे टिके हुए advogados हैं são assim. Existem bons हैं médicos, bons बार advogados. डॉक्टर बार सब Porque senão, वकील como esse जज mundo, né? ऐसे दो नंबरी मैं ये नहीं कह रहा Ah. हैं यहाँ पे ये Então, बैठे हुए हैं पुलिस eu não tô falando que todos os médicos e advogados são ruins. हैं Aqui, ó, tem um oficial da polícia aqui que é bom. Ele é सीधा से लेके वो CID, डॉक्टर como नहीं que पड़ता है é? फिर वो लेता है पैसे Daquele दूसरे लेता है criminal, फिर वो né? अपने पैसा बेटी के शादी में देता है बेटी Esqueci o रोता है nome. मरता रहता है फिर अंत में सब कुछ नष्ट हो गया क्योंकि इस संसार उसी प्रकार ही है दो दो नंबर ही कमाते हैं ऊपर से देखते हैं तो बहुत कर लिया किंतु फिर अंत में उसके क्या नतीजा क्या यही तो महाभारत में दिखाया दुर्योधन Você ने vê क्या isso no सोचा Mahabharata, Duryodhana e Dushyasana. पांडवों के मारने के लिए क्या क्या प्रयास किया O 20 que eles दिन किंतु queriam? Eles मारने queriam के लिए matar os महाभारत में नहीं Pandavas. जाते हैं और Eles नारी deram के veneno अधिकार para से os क्या उनके Pandavas. भी सब कुछ छीन लिया है कपड़े Eles roubaram माँसा के tudo खेल dos में Pandavas. छीन लिया सब कुछ हार भी गया No jogo रहा de नहीं dados, né? तो रल No के नहीं मेरा तो अंत में क्या नतीजा क्या हुआ jogos de azar. मृत्यु तो हुआ है Eles तो ये enganaram. मत Aí depois सोचिए eles falaram, a gente ganhou. को आप लोग भी मन में कोई आते हैं ना जब मैं किससे रहता हूँ किसे पैसा नहीं लेता Então, मैं às कुछ करता vezes, हूँ isso vem na nossa मेरा mente. परिवार पालन करना बहुत कठिन हो जाता है
Às vezes é और muito मेरा बगल में जो difícil व्यक्ति जो cuidar है da minha própria इतने पैसा देते हैं família, दो नंबर ही mas कितने meu नंबर ही क्या vizinho, नंबर ही करते रहते हैं, कितने नंबर ही होता है मुझे पता नहीं, ele tá कितने ganhando नंबर ही tanto होता dinheiro a mais do que है, eu. Um número, dois, कितने três, नंबर ही quatro होता है, dígitos a mais do तो que पैसे eu. निकल के देखते, किंतु उसके अंत में उनके नतीजे क्या होता है, दुख Mas दुख o que में acontece no final? है? No final é sofrimento e ये असल sofrimento. पथ में चलना नहीं है, सत्य में Você acha que se, porque seu dinheiro tem mais dinheiro? Não, mas você deve sempre seguir a verdade e honestidade, sempre ser verdadeiro e इसलिए honesto. मैं कह रहा आहार निद्रा वैमंत नंच समन्वते तत्कुसुभि नरणाम धर्म ही Até तेषां os किम animais, क्लेशः धर्मेन eles हि têm isso, नाम né? Essas कुसुभि quatro coisas. Comer, dormir, se चार acasalar, se चार defender. चार वस्तु Então essas quatro सभी कॉमन coisas है os animais फाजें. É muito comum उस entre os देह é muito के isso é comum entre os उस animais e os वस्तु seres सब में humanos. ही ये चार वस्तु Os pássaros, os seres किंतु देखो humanos. पशु और मनुष्य में अंतर क्या है Qual a धर्मणि diferença, तेषां desculpa, किम entre os क्लेशः animais e धर्मणि os हि नाम seres humanos? जो धर्म पालन नहीं करता है माने भगवत भजन नहीं Se करता você não seguir o Dharma, भगवत कथा ah, os सुनता animais नहीं não है conseguem seguir o मूर्ख Dharma. है Eles não podem पार ouvir कथा Bhagavad सुने वो Kata, तेज praticar Bhagavad Bani. है क्योंकि जहां पर भगवत कथा शुरू हो Eles जाता têm है बस Tem muitas pessoas que têm muito interesse फिर por बीच outros बीच में क्या katha, कि उनको देखो mas नींद não quer ouvir Harikatha. उड़ाने के नींद उड़ाने É por isso समय que você dorme. हाँ चुटकी सुना देता Algumas हूँ pessoas dormem है durante o इसलिए मैं कथा Harikatha. करो बक करें ना महाराज उसको तो एक बार आनंद आ रहा है कथा देखो कथा को सुना दे तो आला बहुत सुंदर कथा Então, eu vou है contar um katha. Escuta um katha, गांव में escuta कुछ aqui, é uma लोग जो है história muito boa. Na पैसा vila इकट्ठा करके क्लब बनाया क्लब के लड़का बोले देखो Tinha हम uma कुछ pessoa ele एक काम ah eles करते eles coletaram यहाँ eles पर जो peraí, नौ na दिन vila eles coletaram dinheiro रामलीला करेंगे e कौन सा aí लीला रामलीला पैसा इकट्ठा करके रामलीला जो पार्टी जिसको हायर पे भाड़ा करके लाया अच्छा 8 दिन चलने लगे कथा सब लोग peraí, na vila eles tipo assim se juntaram dinheiro e aí a Adi tá falando aqui que eles foram num club. Que eu não sei se é num, pelo que eu estou entendendo, se é um clube, né? Mas talvez seja um teatro, alguma coisa assim, porque Gurudev falou que eles iam fazer Ramlila, né? Eu acho que é o teatro de Ramlila, ou assistir, ou realizar. अच्छी कथा भी चल रहा राम कथा तो बहुत मधुर मधुर ही है Então, Ramkatha é सारे muito गांव के bom, लोग né? बस इकट्ठा हो गए Então, toda a अगर pessoa ali मतलब do मैं जितने भी vilarejo गांव se के सब गांव juntou, के लोग विशाल भीड़ e मेन aí. मानो भीड़ Aí रामलीला eles estavam pagando para 8 दिन हो assistir गए Ramkatha. Oito 8 दिन काम dias passaram, todos os उस दिन dias, इतने muitas लोग हो pessoas गया estavam indo और lá para 9 दिन के assistir कथा कौन सा था Ramkatha. E रावण aí और no último dia era o quê? रावण Ravana वध की Bhata. लीला आज करके समाप्त हो Último Katha गई रामायण में रावण वध é हुआ quando Ramachandra mata Ravana. किंतु देखो हर रोज लीला होती है शाम को 5 से Então 7 बजे todos os dias estava acontecendo ठीक esse teatro पांच de बजे शाम को Ramalila. 5 बजे जो रावण No के último जो dia, लीला करने वाले थे ना eram 5 da वो tarde. बीमार हो गया उसके अस्पताल E a अस्पताल pessoa जो है que estava com o papel de Ravana, ela ficou doente e अभी teve que ir para o मर hospital. गए Ela foi aceita no अभी सब hospital. लोग कहने लगे अभी क्या करें E aí todo और mundo começou a रावण के pensar, पास e कौन जाए agora? Quem vai फिर tomar o रावण के personagem पास de कौन जाए Ravana? इसके लिए मोटे छोटे ऐसे Tem बहुत que छोटे ser होने चाहिए ना है जैसे आप tem que लोग ser देखे ना रावण uma लंबा चौड़ा pessoa करके gorda. रावण कितने बड़ा Tem लंबा que ter um चौड़ा corpo grandão शरीर assim, भी ó. ऐसी है तेज है Uma voz किंतु bem potente, grave, bem alta, assim, tem que ser uma pessoa meio agressiva. गांव में देखा कोई है ही Mas नहीं eles तो एक olharam जगह ये na हलवाई था vilarejo e não encontraram वो ninguém. हलवाई के नाम ही था क्या Aí दासानंद हो सकते उसके पिता माता tinha uma का नाम pessoa रख दे क्या conhecida com o nome दासानंद de Dasananda. है 10 आनंद के समाहार दशानंद Dasananda, दस Dasananda quer समाहार dizer das, quer dizer 10 e Ananda तो quer उनके dizer 10 बोले अरे cabeças. दशानंद हलवाई Então tinha uma क्या pessoa बोले वाजी que ele era, बोला दो दो ही पाठ करना है कुछ करना ele ही tinha esse नहीं nome, है आया Dasananda. बोले Aí eles रामलीला falaram करेगा assim, ah, राम só por लौकी dois करेगा minutos. बोले नहीं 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 मैं कुछ नहीं करती बोले ये दोनों कर रही इसको मत Só por 2 minutos, por favor, faça o papel de Ravana. A gente precisa de alguém para aceitar o papel, o personagem de Ravana. Não tem ninguém, por favor, 2 minutos aí. Ele, não, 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 não. इसको है अरे नहीं नहीं चल Ele अरे falou, नहीं não, नहीं não, नहीं मैं não, कभी कहीं não, não. सब एक Eu तो nunca fiz बोले कि isso, खड़े हो जाओ teatro, não, अरे कोई não, não. बात नहीं कुछ करना नहीं है कोई Não, você não precisa तुम fazer इतने कर nada. देना A राम única coisa que você tem que आज देखो तुम्हें fazer सामने é तुम इतने कर ए Quando o Ramana chegar लीला na frente de लीला você, você vai falar: तुम Ei, seu.
Pedinte, mendigo, Rama. Você quer lutar contra mim? Você não consegue lutar comigo, olha o tamanho do meu corpo. Eu peguei a sua esposa porque você não consegue cuidar dela. Agora minha Sita, olha, ela é tão bonita. E aí ela estava o quê? Vivendo na floresta. Você não está cuidando dela. Então você só tem que falar isso. Hey, Ram, Bhikari Ram. Quer dizer, seu pedinte, seu mendigo. É a única coisa que você tem que fazer. Lute comigo, lute comigo. É isso que você tem que fazer. Então, por 2 horas, ele ficou praticando a fala, né? Eles fizeram ele praticar por 2 horas. E aí, quando chegou a hora... Chegou a hora... Aí, o que eles fizeram? Eles colocaram 9 cabeças, né? Falsas. Ele já tinha uma verdadeira. Ou seja, 5 cabeças de um lado, 4 cabeças do outro, já tinha dele ali, né? Então, ele é Dasananda. O nome dele já era Dasananda, 10 cabeças. Aí, o que, que ele fez? Ei, Bhikari Ram, esse é o mendigo, pedinte. Você destruiu a minha, meu palácio, a minha casa. Eu vou te matar. Ei, Ram. Ramachandra veio. Aquele que estava no papel de Rama, ele falou, ei, seu estúpido. Você é uma pessoa muito cruel. Você sequestrou a minha esposa. E agora eu vou cortar todas as suas 10 cabeças. E Dasananda, eu vou cortar suas 10 cabeças. Aí aquela pessoa que estava no papel de Ravana. Ele falou assim, não, peraí. Você pode cortar nove cabeças, mas essa aqui não. Ó. Pode cortar 9 aqui, ó, 9 cabeças. Aí. Mas não corta essa cabeça aqui não, senão minha esposa vai ficar brava. Deixa essa cabeça aqui, ó, deixa essa cabeça aqui. Aí ele falou isso, pode cortar 9 cabeças, mas deixa essa aqui. Então o Gurudev tá falando que isso não é do Shastra, não é uma história. Vocês lembram desse kata ou não? O Gurudev tá falando. Você com certeza vai se lembrar desse kata, não vai? Então, então o que eu quero dizer é que quando a gente celebra um feliz aniversário, a gente tem que fazer, estabelecer um sanskara. Qual sanskara? Bhagavat Nam, Bhagavat Katha. Essas histórias são para atrair as pessoas. Até mesmo dentro do nosso sânscrito. Quando é o nascimento de Krishna, o que, que a gente canta? देखो नंद महाराज जी कथा जब कृष्ण जन्म लियो क्या बोलते हैं गा नंद जी को नंद जी को então quando é o aniversário de Krishna a gente canta o quê? Essa a gente canta essa canção. E नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की हाथी दे दो घोड़ा दे दो नंद दे दो घोड़ा दे दो आर दे दो पास हे नंद के आनंद. Só um minutinho, gente. Então, o Gurudev estava falando, vocês entenderam o quê?
Krishna, Krishna hoje nem bola. Então ele não está nem, não está falando Krishna, ele está falando Nanda que Ananda. Quer dizer, a Ananda, quer dizer, a bem-aventurança de Nanda Maharaj. Então, quer dizer, com Krishna a gente tem tanta felicidade. Quer dizer, a personificação da bem-aventurança para Nanda Maharaj. Ou seja, Krishna, ele é a personificação da bem-aventurança, a felicidade. आनंदमय जैसे भगवान जिसके वेदों में और भी कहा गया उपनिषद में कहा रस रस वैस जेवा लब्ध उस वेदस उस वेदस उपन ए वेदस पुराण उपनिषद स्वरूप है आनंद स्वरूप है प्रेम स्वरूप है ट्रवाजिंग aqui no inglês 41 minutos 20 segundos do inglês Só um segundo, gente. Não sei por que travou aqui. Vou atualizar a página. Ananda Kiananda Baya Jaikanela aqui. 41 minutos e 20 segundos. Foi que eu parei. Oi, Sakshat Murtivani. Ananda Kiananda Baya. A Jaikanela Lala. Então ele é a Swarupa de Prema. Jai ho, jai ho, jai ho. Jaikanela Lala. E Jai Kanhai Lal aqui. Porque Bhagavan ki abhirbhav prakat mein hai kitne sabke anand hota hai. Is sansar mein usi dhara mein hum log smaran karte hain. Hai bhale aapke beta ho beti ho isi prakar anand manaiye. Então nesse mundo se você tem um filho ou uma filha você fica muito feliz. Guru Vaishnav log sab aaye. E o que, que a gente tem que fazer no aniversário? Convidar Guru e Vaishnavas e pedir bênçãos. Por favor, qual que é a bênção? Que você tenha rati, apego por Krishna. Que você se lembre de Krishna. Então a gente deve, que você deve se lembrar de Bhagavan, essa é a bênção. Se você nunca se esqueça de Bhagavan, ou seja, sempre se lembre dele e nunca se esqueça dele. Em qualquer circunstância, você nunca deve se esquecer de Bhagavan. Então é assim que a gente celebra o feliz aniversário. Com toda a família, a gente deve sempre se lembrar de Bhagavan. Chaitanya Mahaprabhu falou, nessa Kali Yuga, Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ah, já fizeram a oferenda para dar para Dio ou não? Bhajan, Gopala, Lele Turukandhi Mala. Bhajan bhi chahiye ki nahi? Thakur ji ki bhog lage do, ek nahi do do. Tem dois lados Gopalas aqui, não tem? Um Gopal veio. Gopal que é tão prasanta. Eu vou prasad pam. Bolo Vrindavan Bihari Lal Ki Jai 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 Shri Ram. Desculpa, não deu para entender as últimas palavras aqui. Tá muito alto, não consegui ouvir a voz da Didi. Ananda. Acho que é Ananda Priyadasi o nome dela. Ananda Priyadasi. O nome dela. O Gurudev falou para dar uma guirlanda para ela. Sabe que a Hatme? Aí o Thakurji está com ele. Agora está falando para dar flor na mão de todo mundo. Aí o Thakurji está E aí, gente, o inglês acaba daqui 20 segundos. Acho que depois disso o Gurudeva fez Kirtana, né? Porque esse vídeo aqui, o Hindi, ó, tá vendo? Tem mais 26 minutos. Mas não tem tradução em inglês, tá? Então é isso, Nitai Guru Premanande, Hari Hari Hari, Bo.